Calci. Versão brasileira, Herbert Richards. Saber de tudo, tudo. Os corpos da senhora Vincent e das crianças foram encontrados numa sala íntima do porão. O médico legista calcula que estão mortos há pelo menos 3 dias. O sistema de ar-condicionado da casa estava ligado, possivelmente para retardar a decomposição dos corpos. O paradeiro de Edward Vincent ainda é desconhecido. Está tudo no relatório que foi distribuído a vocês. Leiam o relatório. Leiam e ficarão sabendo tanto quanto eu sei.